Não. É o Mister Caruaru 1995. E antes, vamos apresentar aqui a comissão jogadora. Secretário do Caruaru Alteres Clube, o campeoníssimo atleta Aquiles Mendes, campeão brasileiro de musculação, Carmelo de Castro Júnior, vice-campeão da Capitão. Secretário da Federação, o Aristóteles, secretário de Magalhães, e o Adolfo José, proprietário lá da Academia Cobrazim, Santa Cruz do Capibaribe, que estará realizando agora no dia 28, o campeonato de população, com a realização do Caruaru Halteres Clube e supervisionado pela Federação Pernambucana de Culturismo e Musculação. Atletas, voltem ao palco. É o Mister Caruaru 1995. E antes, vamos apresentar aqui a comissão jogadora. Secretário do Caruaru Alteres Clube, o campeoníssimo atleta Aquiles Mendes, campeão brasileiro de musculação, Carmelo de Castro Júnior, vice-campeão da Capitão. Secretário da Federação, o Aristóteles, secretário de Magalhães, e o Adolfo José, proprietário lá da Academia Cobrazim, Santa Cruz do Capibaribe, que estará realizando agora no dia 28, o campeonato de população, com a realização do Caruaru Halteres Clube e supervisionado pela Federação Pernambucana de Culturismo e Musculação. Atletas, voltem ao palco. Não faça nenhuma pose normal, obedeça ao comando da mulher sem longe. Mão na cintura, contraindo os dorsais. Braços para cima, bíceps. Thank you.
mais. Mãos na nuca, contraindo os abdominais. Mãos na nuca, contraindo os abdominais. Vai, Edson, vai, Edson, clica, vai. Puxa, Edson, vai, Edson. Sim. Qualquer lado toca. É. Tora. Vem, massa. Vai. Aê, Edson. Aí, bicho. Aê. Aê. Tríceps. Aê, Edson. Tríceps. Aê, meu irmão. Aê, Edson. De costas. Aê. Mão na cintura, contraindo os dorsais. Vai. Calma, Carlinhos. Calma. Vai, Edson. Vai, Edson. Ah, Zé, mão na cintura, mais embaixo. Sim. Aê. Braço para cima. Aê, Edson. Bíceps. Respira, respira. Aê, Edson. Aê, Edson. Segura aí. Deixa para trás, Edson. Força para trás. De frente. Sim, Edson. De frente. Forte e mais musculoso. Thank you.
Sofia Kennedy. Thank you.
sindicato dominar. Perdi o direito contra a indústria. Yeah.